faziam fila na vila. Falada vila do troço. Famosa nas Europa, Oiapoque, Oxuí. Todo mundo tomava um bastão no Haiti. Era um gozo gozoso, trevoso, gostoso. Um arrepio nos meios. Mocinhas, marmanjões, ressecas, velhinhas. Todo mundo gemia e chorava de pura alegria na vila do troço. Até que um belo dia, um cara troncudão, com focinho de tira, de beiço bordô, fuxeu, maravilha, ninguém sabia o nome daquela cor, sequestrou fadinha e foi morar na ilha.